E aí pessoal, tudo beleza? Aqui é o Fábio do canal Cenário Service. Estou vindo aqui com mais um vídeo do canal. Nesse vídeo de hoje a gente vai fazer um unboxing dessa impressora aqui que eu comprei. É uma multifuncional Epson EcoTank. Ou seja, finalmente vou me livrar de cartucho. Agora eu vou usar tanque de tinta. Essa impressora é uma Epson, uma multifuncional, tem scanner, impressora no mesmo produto. Ela é do modelo L3110, já tem um modelo mais novo, né, que é 4110, só que eu optei por essa por preço mais acessível do que a nova, e a diferença da 3110 para 4110 é pouca coisa, só a resolução do scanner. Desse modelo nós temos a 3110 e a 3150. Qual a diferença entre um e o outro? A 3110 ela não tem Wi-Fi e a 3150 ela tem Wi-Fi, então eu optei, é um pouco mais cara, né, e é 300 e tantos reais mais cara pela opção de Wi-Fi. Essa aqui não tem, a 3110, eu não preciso de Wi-Fi, eu preciso de uma boa impressora que seja econômica e que tenha uma boa qualidade de tinta. Porque eu saí das minhas HPs para ir para a Epson? Primeiro porque a Epson é conhecida pela qualidade que tem na impressão, nada supera ela. E segundo, o sistema dos cartuchos não top, a da HP ela é igual a um cartucho normal, mesmo sendo EcoTank, a da HP entope. E essa aqui não tem, ela tem um sistema diferente que ela não entope e tem uma bomba de vácuo que puxa a tinta, diferente da HP. A HP ela injeta, ela joga uma tensão e espicha, né, a tinta. Como se a tinta, o cartucho estiver entupido, ela não vai espichar a tinta nenhuma. Essa aqui não, essa aqui tem uma bomba de vácuo e ela puxa. Então é bem diferente da HP. Então por isso que eu optei. Ela é bivolt. Segundo o manual, ela consegue imprimir 4.500 páginas em preto e 7.500 páginas coloridas. Vamos deixar de conversa, vamos ver lá o que aqui tem dentro. Eu já abri ela, né, pra dar uma olhada. Vou tirar aqui. Dentro vem o guia de instalação, você tem instalação, manual, cabo de força, 4 tubos de tinta, preto, magenta, ciano e yellow. Já vem 4 tintas dentro da caixa. Tá aqui. Tira aqui. Supor. O que nós temos aqui? Cabo USB. Cabo de baixo da impressora. Cabo USB e a impressora, né? Só que eu vou ter que parar a imagem aqui para poder tirar ela, que eu tô com a mão só. E aí eu boto no na bancada e a gente continua filmando. Pronto, tirei ela, tá aqui. Vou tirar o plástico. Boa, novinha. Acabou só de fogo. O que a gente vai fazer agora? Tirar todas essas fitinhas azuis aqui, ó, de transporte. E fica os cartuchos, a cabeça de impressão, os tubinhos de
caminhamento da tinta do tanque até o cartucho, olha lá o cartucho. Os botões. E agora só falta tirar essa fita daqui de baixo. Beleza. Primeira coisa que a gente vai ter que fazer agora é abastecer os tanques de tinta, né? Pra começar. Então a gente tem aqui, ó, tanque preto, tanque amarelo, tanque vermelho e o tanque de azul. A gente tem que colocar a tinta correspondente à cor em cada tanque aqui, tá? Então eu não posso trocar. Eu tenho aqui uma amarela, uma azul, uma vermelha e uma preta. E segundo o manual, a ponta da vasilha, ela tem um formato tal que ela só entra na cor respectiva, então você não consegue colocar outro tipo de cor. Então vamos embalar aqui primeiro, eu acho que vou prender ali o selagem, fica mais fácil pra gente fazer. Bom pessoal, já desembalei os vidros aqui, ó. Cada vidrinho desse vem com 65, não sei se vai dar pra filmar direito aí, ó. Deixa eu ver se ele focaliza. 65, ó, tá sem foco ainda, pera aí. Tem 65 ml, ó. Cada vidrinho desse aqui tem 65 ml de tinta. Vai ser bem diferente de um cartucho que só vem 1,3 ml, né? Ou seja, vai durar muito mais. O modelo que essa impressora usa é o 544, 4 cores. E o enchimento é feito por gravidade, né? A gente vai abrir a vasilha aqui, vou começar pelo preto, tirar a tampa. A gente vem, ó, deixa eu mudar de mão aqui. Black, BK, black, black. Então eu tenho que botar nesse tanque daqui. Então eu venho e encaixo. Já tá começando a descer a tinta, ó lá, ó. Ele encaixa facilmente. A tinta descendo. Lá subindo o nível. O mais legal dessa impressora é que você tem na frente, ó, o nível de tinta. Então você já fica monitorando constantemente. 'Vai encher demais, cara. Tem que tirar o garrafão. Derramou um pouco ali, ó. Ah, mas ficou bem pouco aqui. Eu acho que já é a quantidade certa. Vou botar todo. Bom, pessoal, já finalizei aqui o carregamento das tintas. Todos os tanques já estão cheios. Uma coisa que eu percebi, sobra um pouco de tinta da primeira vez, ele vai enchendo, e eu dou uma olhada no manual novamente, quando ele atinge o enchimento máximo, hoje é o nível máximo, ele para automaticamente, não desce mais tinta, então não adianta ficar. Então sobrou um pouco de preto, um pouco de amarelo, vermelho e azul, depois eu boto de volta. O que é que a gente vai ter que fazer agora? A gente ainda não vai conectar o cabo USB no computador, tá? A gente vai botar... A gente precisa carregar, a gente carregou os tanques de tinta, mas a gente precisa carregar essas tubulações aqui, ó. A gente precisa encher esses tubos de tinta e carregar essa tinta até o cartucho e deixar tudo cheio. Como é que a gente vai fazer isso? Ela mesma vai fazer. Você vai conectar o cabo de força fornecido com ela. Isso é certo. O mais legal desse modelo é que o cabo USB e o cabo de força estão do mesmo lado, ó. Os outros modelos antigos eram de um lado ou do outro, então isso já é um saco na hora de fazer a instalação. Então, a gente encaixou o cabo de força, vamos ligar a tomada aqui. Pronto. Somente o cabo de força, a gente vai ligar o botão de power. Vai ligar a impressora, a gente vai esperar, ela vai começar a piscar o LED de tinta,
Ela tá verificando. Ela vai perceber que não tem tinta, vai começar a piscar o LED aqui, ó. Aí, ó. Ficou acesa, nem chegou a piscar. Então, como é que a gente vai fazer o carregamento agora? A gente vai pressionar esse botão aqui, ó, parar por 5 segundos até que o botão, o LED de power comece a piscar. Quando isso começar a piscar, ele vai começar a fazer o carregamento da tinta para os cartuchos. Isso vai levar uns 10 minutos, tá? Então, enquanto isso estiver fazendo esse processo, não pode desligar, não pode mexer, não pode fazer nada. Então, vou apertar por 5 segundos. Vai começar a piscar. Ó, piscando. Nesse momento, a bomba de vácuo, ela tá sugando a tinta do reservatório, levando pela tubulação até chegar nos cartuchos. Claro que a gente vai perder um pouco de tinta nesse processo, né? Porque ela vai sugar. Mas tem que ser feito. E agora deixar aí, ó, vai levar uns 10 minutos. O próprio manual fala dela aqui, ó. Vendo? É aproximadamente 10 minutos. Quando a luz de energia parar de piscar, o carregamento de tinta está completo. Não desligue o produto, não abra a tampa da frente ou carregue o papel enquanto o produto estiver em processo de correr. Também não coloque cabo USB. Então, agora deixar ela aí, fazendo o processo dela. 10 minutos mais ou menos, quando ela parar de piscar aqui, ó, terminou de carregar a tinta. Aí agora a gente vai botar o cabo USB e fazer a instalação dos drives da impressora para testar. Beleza? Então vou deixar fazendo aqui e depois eu retorno. Bom, galera, terminou de fazer o carregamento de tinta aqui, ó. Você vê, parou de piscar o LED de tinta e o de power ficou aceso direto. Olha a quantidade de tinta aqui. Deixa eu ver se dá pra focalizar bem. Que sugou lá pra dentro, ó. Tava tudo cheio, ó. Tá vendo? O que é que eu vou fazer agora? Vou pegar o restante da tinta que sobrou e vou botar nos tubos. Preto, amarelo, vermelho. Talvez eles mandem um pouco a mais, justamente prevendo isso que vai ser chupado para dentro da tubulação, né? Ele tem esse sistema aqui, ó. Deixa eu focalizar bem. Não sei se dá para ver bem aí, ó. Tem esses negócios aqui do lado, ó, do garrafão, que ele só consegue encaixar de uma forma ali, ó. Se eu tentar botar o preto em qualquer outra cor daquela ali, ó, ele não vai entrar o garrafão. Deixa eu mudar de mão aqui que eu não sou canhoto. Aqui agora é só encaixar e deixar o resto da tinta descer. Olha lá, descendo, ó. Pronto, agora pegou a tinta todinha. Então é isso que eu vou fazer agora. Vou terminar de botar o restante das tintas nos tanques, encher tudinho e vou levar lá pro quarto para instalar o drive e testar a impressora. Beleza? Então daqui a pouco eu mostro a vocês lá a instalação do, como faz a instalação do drive e como a gente usa a impressora, o teste dela. Bom, galera, agora que eu já finalizei o carregamento da tinta, já botei o resto da tinta aí, ó, completei, ó. Acho que é por isso que eles mandam a mais, ó, que é para completar o aquilo que é gasto para encher a tubulação. Esses tubos agora estão todos cheios de tinta até dentro do cartucho, tudo cheio. Então o que a gente vai fazer agora? A gente vai botar o papel, abre aqui atrás, levanta essa parte, abre aqui, ó, e vamos colocar o papel. Papel A4, aí baixa, pronto, beleza. E agora a gente vai abrir aqui, deixar aberto. O que, é que a gente vai fazer agora? Agora a gente vai instalar, eu botei aqui no meu computador do quarto, onde eu faço a edição dos filmes, os meus vídeos, as coisas. E o que, é que a gente vai fazer agora? A gente vai instalar o CD que vem junto com a impressora, sem ligar o cabo. Nem liguei ela, só fiz preparar, botei papel, preparei a bandeja e não liguei, ó. Só fiz ligar o cabo de força lá no filtro de linha.
que está ligado no break. Então o que eu vou fazer? Vou instalar o drive e o cabo USB está aqui ainda, ó. Não vou botar o cabo USB agora. Primeiro a gente vai instalar o drive, a gente só vai botar o cabo USB quando o software solicitar, beleza? Então eu vou botar o CD no drive aqui e aí a gente vai para a tela para ver a instalação passo a passo. Pessoal, após a gente colocar o DVD no leitor, ele vai abrir essa janelinha aqui, ó. Você vai clicar aqui, ó, executar setup quando quiser. Tá pedindo privilégio administrador, você clica em sim. Espera carregar. Selecione o seu idioma, inglês e português. Clique no próximo. Aceita os termos. Aqui ele está dizendo o que é que você deseja instalar. Drives utilitários da Epson. Permitir que o firewall do Windows desbloqueie o utilitário da Epson. Deixe isso marcado. Ele vem com alguns softwares de bônus, né? Que é o Easy Photo Print, que é para você imprimir fotos. O Epson Easy Photo Scan, que é para você fazer escaneamento de fotos. Um link para o manual do usuário online. Ele vai procurar os drives atualizados na internet de acordo com o seu sistema operacional. E aí começa a fazer a instalação. Finalmente instalou, vamos clicar em próximo. Confirme que a tinta está carregada. Próximo. Agora sim, ó. Agora você vai ligar a impressora e conectar o cabo USB. Você observa que enquanto eu não plugo o cabo USB da impressora, o botão próximo não aparece. Eu vou plugar o cabo. Já conectou, já detectou, a impressora detectada, por favor aguarde. É o tempo que o Windows vai instalar o drive aqui, ó, instalando. Tem que aguardar o Windows finalizar isso aí. Instalando o drive do scanner, instalando o drive do USB impressora. Foi, tá vendo se tem alguma atualização? Pronto, fechou. Clicar em próximo. Tá, ele tá procurando firmware atualizado na internet. Ver se tem algum firmware. Provavelmente ele já faz a atualização do firmware na impressora. Já está baixando. Levar vários minutos. Depende da internet, né? Se é 10 MB, acho que não leva mais minutos, não. Ah. Instruções e precauções de atualização. Desligue e volte a ligar, certificando que não existe tarefas na fila de impressão. Clique em iniciar para começar a atualização. Estou atualizando o firmware da impressora. Legal, já mantém o hardware da impressora atualizado. Atualização efetuada com êxito. Terminou.
finalizar. Quero registrar nada agora. Então sai. Vamos testar agora. Vamos lá em painel de controle. Impressoras. Impressoras de dispositivos. Cadê a Epson 31? Ela já entrou como padrão. O padrão eu gosto de deixar a PDF. Mas você deixa a sua aí. Aí vamos clicar em propriedades. Tudo ok. Controlador, nenhum conflito. Propriedade da impressora. Aqui você tem a opção de compartilhar ela. Vou compartilhar na minha rede. Ok. Portas USB tá ok. Vamos agora aqui na questão de preferências. Eu sempre gosto já de pré-determinar o que vai ser ficar gravado aqui como opção da sua impressora. Por exemplo, qual papel que você vai mais utilizar constantemente? A4, é carta, ofício? Se é A4, você deixa marcado A4. Qual vai ser a orientação que sempre vai ser usada? Vertical ou horizontal? Geralmente o padrão a gente deixa vertical. Se houver necessidade, você muda na hora da impressão. Tipo de papel, se vai ser comum, se vai ser papel carta, a gente deixa sempre comum. Qualidade, você tem a opção de botar rascunho, ou seja, vai economizar mais tinta. Padrão, que é o padrão de cores normal. Vivido padrão, alto desempenho ou outras configurações. Isso aqui deixa padrão, né? Se vai imprimir cor ou vai imprimir preto, tom de cinza. Se vai ser frente e verso. E tá ok. Vamos imprimir a página de teste agora. Deixa eu pegar o celular aqui. A gente vai usar duas imagens, captura de tela e do celular, para a gente testar. Vou clicar agora em imprimir página de teste para a gente testar a impressora. Eita, rapaz, é rápido, viu? Show de bola. A impressora está instalada e funcionando. Vou botar o mesmo papel de volta aqui. Vou imprimir uma foto agora pra gente. Vamos lá. Cara, a velocidade da impressora, ela é boa, bicho. Olha isso. Como é rápida, meu. Para isso, olha a qualidade da foto. Eu nem botei padrão, não estou usando papel foto e olha a qualidade da impressão. Beleza. Então tá aí, pessoal. Um box aqui do canal. Impressora Epson EcoTank, modelo L3110. Scanner, ela copia, escaneia, imprime, é multifuncional. Cara, eu tô muito satisfeito até agora com o que eu vi. A impressão, show de bola. E olha que eu não usei papel foto, não usei nada, mas olha a imagem, cara, que maravilha. Muito boa mesmo. Então tá aí. Mostrei como desembalar, mostrei o que vem dentro da caixa, o conteúdo, como fazer a recarga dos tanques, fazer a carga da tinta para dentro do cartucho, instalar o drive, configuração e teste da impressora. Beleza? Então, quem tiver alguma dúvida aí com relação ao funcionamento, ao uso dela, manda um link, bota aí na descrição do vídeo e eu vou ajudar da maneira que eu puder. Beleza? Então, tá aí mais um vídeo. Um abraço a todos aí, até o nosso próximo vídeo. Se gostou de nosso vídeo, não deixe de dar aquele joinha para ajudar nosso canal. E se inscreva para receber as novidades. Até o nosso próximo vídeo.